gonna make her mine, all mine. Dougie Foot, Quapa. Parece que as gotas me perseguem. Onde eu vou, a chuva já chegou. Olho lá fora, a chuva não foi embora. Então, falo com o sol, pra que economizar seus raios, seu calor? Volte, por favor. Olho lá fora, a chuva não foi embora. Mais uma coisa eu sei, as nuvens no meu céu são passageiras, e o sol trará calor e luz pra vida inteira. Olha, a chuva ainda cai, mas deixo de lado a tristeza e dor. Um fim, isso não é pra mim. Chuva e nada importa agora. Estou feliz e você está aqui. Eu sei, as nuvens no meu céu